Salve, salve moçada, aqui quem fala é o Reginaldo e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Among Us aqui no canal, galera. E hoje vamos ser impostor, só que vai ter o atributo egoísta. E como que funciona? O jogador que tiver esse atributo egoísta, que seja tripulante ou impostor, ele, se ele ficar vivo no final, ele poderá ganhar sozinho, é exatamente isso. E pode ter tanto impostor egoísta como neutro egoísta, acho que neutro egoísta não tem, como tripulante egoísta, então vamos ver como é que vai ser isso aqui. Chamei o pessoal do meu Discord pra jogar. Link no meu Discord tá na descrição, se você quiser participar das salas. Então é isso, galera. A meta de hoje vai ser 9 likes, galera. Então bate essa meta aí, que eu tô ligado que vocês conseguem bater a meta. Então é isso, sem mais delongas. Simbora pro vídeo. Mas antes de começar o vídeo, eu quero apresentar a vocês a Rei dos Coins, que é uma loja que vende gift cards com o menor preço que tem. Lá você vai achar para Steam, PlayStation, Xbox e também para vários jogos e assinaturas, como Netflix, Discord Nitro, Spotify, etc. Então, cara, não perde tempo. Você tá procurando um gift cards? A Rei dos Coins é o melhor que vai te oferecer com o menor preço e sem problema algum. Acessa lá e é isso. Simbora pro vídeo. E simbora, galera. Começando aqui a primeira partida. Não sei se a gente vai ser o egoísta, porque não dá pra colocar o egoísta atributo aqui. Mas tem que ser na sorte que eu quis dizer, cara. Dá pra colocar o atributo, sim. E somos impostor com Darks e com Clays. Achei que era o Ike ali, mano. Caçador de recompensas, meu Deus. Será que temos um impostor egoísta entre nós? Nossa, tem dois impostores só, mano. Ué, cadê o outro impostor então? Não tem dois impostores não. Cadê o outro impostor? Ó, fechar o depósito. Nossa, quase que eu fechei o depósito na hora, né, galera? Já reportaram, mano, olha isso. Não teve nem jogo aqui. Finalmente, onde? Sou o trabalhador. Corpo na enfermaria, eu vou chorar. Deixa eu dar a barra aqui pro pessoal, vê lá. Caçador de recompensas, aí. Tá aí, ó. Tem 3 vírus. Mano. Gente. Por que diabos eu coloquei 3 vírus sem querer? Isso é pro próximo vídeo, cara. Meu Deus, mano. Como sabe, Reginaldo? Dei barra R, né? Seu idiota. Sem querer, né? Sem querer. O Darks é egoísta. Ah, beleza, Darks. Eu vou deixar o Darks aí, galera. Depois a gente expulsa ele, porque ele é egoísta. Sus do Rage. Ah, tá bom. Beleza, fomos skip. Deixa eu ver aqui o que aconteceu aqui. Ele foi julgado. Mano, acho que tem um ditador vivo, galera. Diz que ele foi julgado. Meu alvo é o Senju, que foi pra direita ali em cima. E o Darks... Mano, o Darks é o egoísta, cara. A gente tem que expulsar ele de alguma forma. Fiz cartão. Oi, Darks, beleza? Olha lá. Meu Deus, e o medo de morrer, né? Ah, não, o Darks é aquele... Nossa, o Senju é aquele ali que desceu, cara. Ele tá aqui, ó, no depósito. Ah, sério? Eu vou teleportar, dane-se. Ah, vou não. Não dá pra teleportar, galera. Ah, pacifista. Vai se ferrar, cara. Olha isso. 30 segundos de novo, mano. Tem que matar esse cara, mano. Boa, moleque. Mano, o egoísta é bom mesmo, hein? Pera, eu matei meu alvo. Por que que tá 40 segundos? Sim, eu vou reportar. Ó. Corpo aqui no A2. Dois corpos. Gente. Acho que não tem 3 vírus, porque o número de neutros mínimos está 1. Máximo, na verdade, né? Máximo, na verdade, né? Então, só deve ter, sei lá, um vírus. Não sei. E aí? Skip? Foi double kill. Sou psíquico, mano. Nossa. Skip Guys, novo jogo do Stumble. Mano, a gente tem que tirar o Darks, galera. A gente tem que tirar o Darks. E o João ainda é advogado meu e tá vivo, cara. Como é que eu errei meu alvo, gente? Eu vi certinho, a seta tava mostrando pro cara e mesmo assim aumentou o tempo de cooldown. 30 segundos, beleza. Ótimo. Agora eu tenho que matar quem? Tem que matar o T-Panton. Tem que matar o T-Panton agora. Ele tá ali, ó, em cima ali, ó. Ele tá aqui, ó. É, não, esse aqui é o Ark ou o Darks, né? Esse aqui é o Ark. O Panton tá embaixo agora, mano. Meu Deus, o cara não se decide. Pera, o T-Panton é trabalhador? E eu não vi? Acho que ele é trabalhador, galera. Ele tá ali no lixo. Beleza. Mano, tem que matar quem? Ah, o pacifista idiota, mano. Mano. Ó o Darks aí. Ai, Darks. Mano, esse cara vai descer.
Esse carinha vai descer, mano. Aqui, ó, pô. Ah, não, o João é meu advogado, GG. Ah, mano, eu li o pacifista, galera. Mano, faz o seguinte. Volta em selfie aí. Volta nesse selfie aí. Mano, mataram o trabalhador, por quê? Porque eu vi o cara agora mesmo. Ah, mano, fantasma assassino, mano. Não deu nem tempo de digitar, galera. Ó o Ark rindo aqui, ó, também. Ó aqui, ó, Ark, ó. Olha lá aqui, ó. Eu ri. Ah, mano, vocês não podem rir de mim, galera. Senão eu também sou fantasma assassino. Não pode nem mais ir, af. Deixa eu dar aqui, barra revive Ark. Pra ele voltar pro jogo, né, galera? Ah, aqui, ó. Barra revive Ark. Ó. Ah, mano, o egoísta vai ganhar. O egoísta vai ganhar. É, galera, tava o seguinte, eu tava FK aqui e quando eu voltei, aí alguém ganhou aí, ó, egoísta, vitória só do egoísta, viu? E simbora pra segunda partida, galera, vamos ser não sei o que, não configurei aqui o barra up agora. O que que seremos? Será que seremos impostor? Neutro? Ih, mano, o que que eu vou ser de neutro aí? Zumbi? Mano, GG, ó. Temos o egoísta entre nós, galera. O egoísta, ele ganha sozinho. Ele pode ser um egoísta tripulante, como pode ser um egoísta impostor, né? Então... Nossa, pior que eu tenho medo de infectar errado, né, galera? Ó. Fazendo um fio aqui. Outro fio aqui. Beleza. Agora a gente vai... Ó. Tomposito é alguma coisa que... Deixa eu infectar o Tomposito. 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 Mano. Mano, infectei o Tomposito. Mano! Mano, meu Deus, o cara vai reportar o corpo, galera. Mano, o Tomposito é caçador de recompensas, cara. Meu Deus, o carinha que reportou? Não, não foi. Lá aqui, onde? Como é Tomposito? Ah, tava com rede na cafeteria. Tava na... Ah, mano. Como assim? Eu não te vi não, Tomposito. Eu só te vi nas armas, assim, perto. Acho que é o Reginaldo. Mano, o cara só acha e volta, cara. Eu vou skip. Ai, cara. Cara, eu podia defender o Tomposito? Podia, mas eu ia ficar mais suspeito ainda. Porque estão querendo voltar no Tomposito. Aí eu defendo o Tomposito. Pra lá os caras voltam no Tomposito e eu... Eu vou junto, porque os caras... Negócio, o Rede até confirmou. Ah, tanto faz. Tanto faz. Eu acho que o Tomp não matou né... Olha, mano. Beleza, né? Deixa eu fechar aqui. Beleza, galera. Mano, eu posso infectar mais 14? Não, cara. Não é pra infectar mais 14. É pra matar agora. Eu quero matar. Tá, acho que eu vou fazer o de baixo, galera. O Tomposito tá indo fazer o de cima. Beleza. Mano, chegou a rapaziada inteira. Nossa, imagina o bombardeiro aqui, galera. Que lindeza que seria. Tá, aqui a gente infecta o Pipe, né? Ele era impostor. Mano! Eu infectei os impostores, cara. E aí? O que nós fazemos aqui, gente? Mano, e aí? Ai, pacifista, cara. Pacifista é um perigo, galera. Porque o pacifista, ele é um perigo só pro caçador de recompensas, pra falar a verdade. Porque o caçador de recompensas, o cooldown dele é mínimo. Aí quando faz isso, negócio, entendeu? Fica 30, porque o cooldown dele é praticamente pra ser mínimo. Tá, eu quero tentar matar agora, galera. Acho que é o... Deixa eu tentar apertar Q. Pra ver se eu consigo matar alguém. Olha lá, nossa, tem muita pessoa. Tem muita pessoa. Será que alguém vem pra cá? Mano, o carinha que usou o duto não viu? Ai, o pacifista, cara. Mano, eu vou embora. Ai, as câmeras, galera. Ai, as câmeras. Mano, e aí? Ah, mano, nos viram nas câmeras, cara. Tomposito é meu amante. Ah, mano, Reginaldo. Gold Stars, me fala um motivo pra você me acusar. Se não, eu dou vote kick. Que tá com... Mano, isso. Você. Mentira, cara. Não vou dar vote kick nem não. É porque os caras... É o Rage. Acabou. Cadê o motivo? Cadê? Ele fez scan. Eu acabei de fazer scan. Se você tá querendo votar em mim, achando que eu sou impostor em todas, você tá muito enganado. Você me entregou. Votei Phantom. Então votei Phantom, né? Votei Phantom. Tem um scan. E aí, o que que ele era? Oxê. Foi empate? Ou tiraram ele? Não sei. Pode botar aqui ainda ou não tá?
Ah, ele tá aqui ainda, nem vi que foi empate. Beleza. Nossa, mano, acho que eu vou tentar recrutar o Dopsy, galera. Não, recrutei outra pessoa aqui, mano. Recrutei um médico, cara. Olha o Dopsy voltando, cara. Nossa, esse Dopsy aí é um inútil também, né? Ó, o Ark. Fiz aqui. Beleza. Aqui, ó, cara, ó. Meu Deus! Meu Deus, mano. Foi tiro de fantasma assassino. Meu Deus. Meu Deus. Foi tiro de fantasma assassino. Mano. Mano. Morreu pro veneno. Não, Pipe. Foi fantasma assassino mesmo. Fantasma assassino mesmo. Não tem vampiro. Acho que um impostor morreu, então. Regino. Isso. É, acho que o impostor realmente morreu. Aqui nós votamos em... Nossa, não sei Ju não, cara. Aqui nós votamos no loop, né? Tá defendendo o Rage. Mas é porque eu fiz scan mesmo, cara. O Gold Stars confirma. Botei loop. E o Pipe também confirma. Botei. Ah, mano, empatou. Mano, o Gold caiu, cara. Mano, aqui é a vitória, né? E se não apertar nenhum botão, porque eu não sei sabotar. Ah, mas o impostor tá do meu lado, é só sabotar aqui, GG. Vem cá, Luffy do chapéu de palha. Eu sei que é Luffy, gente, mas é porque é o trocadilho, entendeu? Ah, eu queria matar, mano. A gente infectou ele. Vamos pra próxima, galera. Cê é louco. E simbora pra última partida, galera. Agora eu coloquei pra gente ser o conselheiro e o impostor. Eu espero que eu seja egoísta também pra ser mais legal, né? Impostor com Dopsy. E com o roxo ali, ou size, não sei. Egoísta. Ganha por conta própria. Mano, o pessoal não vai deixar eu ganhar. O Dopsy vai ver o roxo ali. Vai... O Dopsy sabe. O Dopsy vai. Olha lá. Olha ele parado aqui do meu lado, mano. Mano, eu vou falar pra ele, velho. Não sei como que eu falo pra ele, galera. Mano, a gente podia votar no Dopsy. Ó, o Dopsy não apertar o botão? Não sei se o Dopsy vai nem apertar o botão. Cara, já mataram cedo, mano. Ah não, foi o Tomposito. Tomposito paranoico. Thompson paranoico. Pera, eu posso matar o Dopsy, né? F6, né? Com certeza. XM ainda, Reinaldo. Cara, vou falar o seguinte. Temos traidor, galera. Skip. Cara, como eu sou conselheiro, galera. Eu falei pro pessoal aqui, ó. Temos traidor. O Dopsy não falou nada. Acho que o Dopsy, não sei. Se o Dopsy ou o Roxo tentarem me acusar e rolar a votação, eu mato o Dopsy. Nossa, GG. Ninguém recruta? Eu vou F6, né? Por que que eu tô conversando aqui? Vamos F6 logo, eu, hein? Mas somos o traidor, galera. GG. Traidor não, mano. Meu Deus, cara. Eu tô confundindo as palavras, cara. Qual que é o meu problema? O egoísta, cara. Como assim traidor, mano? É, meio que combina com o traidor, né? Tu pega a vitória pra si mesmo. Beleza, não fui atingido pela flashbang, né? Os caras não vão fazer, não? Ó. Até eu querendo fazer, os caras não fazem, mano. Aí, boa. Mano, tem muita pessoa, cara. Cê é louco, mano. Vou até usar o duto aqui. Mano, não podia ter usado o duto, né? Beleza. Ó o Ark aí. Ark, tá o próximo, né, Ark? Mano. Meu Deus. Mano, tem que tomar cuidado. Ah, eu queria fechar o depósito, galera. Só botou o reator. Beleza. E aí? O que foi isso aí, Dax? Ó. Beleza. Onde? Zumbi, me recruta, por favor. Ou no Mad Bay. De novo o Tomposito. Mas o Tomposito é inocente, gente. É inocente, galera. Mesmo os nomes vermelhos. Postores ruins. Corpo do Mad Bay, galera. Eu tava com o Dax. Se tiver corpo na navegação, pode ter sido o Dax. Mas acho que o Dax não matou, não. Encontramos juntos. Me recruta, zumbi. Os caras, mano. Acho que eu vou Skype. Mano, rolou só uma morte, cara. Bom, a gente tem que ganhar isso aqui, né, galera? Tem três impostores, é pra acelerar o processo de matança, né? Pra ficar... Nossa, Skype. Entendeu? Entendeu, Dopsy? Tem da visão, né? E aí, galera? Beleza. Olha aí o Dopsy aqui. Ó. Sabotei a luz. O Dax desceu. Eu vou pra cima. Aí, ó. Tem um carinha aqui, ó. Tomou. Tomou, fião. Tomou. Tomou só uma. Tomou só uma nos beiços. Olha o King ali, ó. Meu Deus. Tá, agora eu fecho o motor superior.
Olha lá, agora eu fecho a segurança, né? Porque o carinha negociou lá, né? E é isso. Fecha o motor. Tô fechando tudo, galera. Ah, fecharam a cantina, GG. Ah, mas reportaram ainda. Ah, que lixo. O Dopsy morreu. Cara, como que o Dopsy morreu? Que no Darks, né? Que isso, cara. Bom, o Darks tá morto, então o Dopsy não vazou quem é. Rage não é pelo jeito. Rolou 3 mortes. Ficou até assustado. E vocês falam que o Rage não é? Como assim? Botei Black. Você tava com o Rage com Black. Mano, pior que esse roxo, ele nem deve saber que eu sou egoísta, mano. Tá, voltei no Black então, galera. Nem consigo jogar. Se não é o Black, é o Rage, mano. Olha, não sou eu. Palhaço pode aparecer vermelho também, ó. Vermelho também. Era o vírus! GG! Toma, que isso, Dopsy? Ele já tomou, cara. Já tá no chão, Dopsy. Calma. Beleza. Mano, agora eu tô livre de suspeitas. GG aí, ó, King. Estamos livres de suspeitas. Mas eu vou te matar porque você é um trouxa. Se ele não fosse vírus, cara. Beleza. Ó, fazer aqui de novo. Plim. Aí, ó, ele fez scan lá. Cara safado. Será que alguém sai dali, ó, pra me matar? Não, os caras vão ficar junto, mano. Os caras não é bobo. Ó, então, ó lá, o impostor que tá fazendo a luz. Ah, não, ele já matou. Beleza. Ah, sério que o pacifista... Nossa, mano, que sacanagem. Vou ficar aqui fingindo que eu tô com um oposito. Ó. Pronto. Tudo certo. Por enquanto. Então eu mato esse carinha aqui e acuso de selfie, né? Vou não. Não vou acusar de selfie, não. Mano, tem muita pessoa, cara. Olha lá os caras na elétrica ali, mano. Vou lá na elétrica lá. E aí, vocês vão reportar não, galera? Bom. Vou fingir aqui um download de novo, né? Mano, eu vou sabotar reator. Ah, os caras, mano. Fala aqui, ó. Não dava pra reportar. Odeio você, Marrom. Ainda bem que... Ah, sério? Mano, é sério que o fantasma assassino... Não. Mano, quem que é o fantasma assassino? Mano, quem é o fantasma? Quem é o fantasma? Mano, quem que é o fantasma, cara? Não, eu fiquei chateado. É o Chris? Cara, de novo você me matou no... Mano, não. Cadê? Ah, mano. Pô, cara. Eu ia fazer o melhor conteúdo de todos como o egoísta, cara. Não, cara, não, galera. Mano, que tristeza. Relaxa, galera. Vai voltar a jogar ainda. Ah, mano, agora. Ah, mano. Eu nem usei minha função de conselheiro também, galera. Ah, mano, enfim, galera. Espero que você gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like. E aí, se inscreve para mais vídeos. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado. Nossa, parece final, que triste. Um abraço do Rage e falou. Keep me close to you. Can't be over soon.